Como que é? Faz aí. Tá filmando, né? Tô. Momento sexo. I'm hot just like your oven, and I need your loving. Mas é isso, mano. Onde a gente tá aí? Fala aqui pro povo. LEDs Tattoo. O que a gente vai fazer no LEDs Tattoo? Uma tatuagem. Do quê? 1.000 inscritos no canal. 1.000 inscritos? Ops. 1 milhão. Ele deu uma diminuída nos inscritos. 1 milhão, velho. Tá famosão, velho. O que é 1 milhão de inscritos? É 1 milhão de... Se forem 500 mil, são 1 milhão de pintos e 1 milhão de bucetas. Não, é forte, né? 1 milhão de periquitas. Se cada pessoa tiver um animal de estimação, são 1 milhão de animais de estimação. Se cada pessoa tiver R$5 no bolso, são... Eu pulei as aulas de matemática. E o que é 1 milhão pra você? Cara, nem sei contar até 1 milhão, velho, sei lá. Mas imagina, se você contar do 0 a 1 milhão, você tá ali, ó. Olha pro monitor, você tá ali. 10 minutos, velho, sei lá. Só? Acho que um dia inteiro, velho. Depende. Tipo, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, mais de uma 9, hora, certeza. 10. Desse é 10, vai. Um segundo. Nossa, pesado, hein? 1 milhão pra vai, mim, então. Vai continuar 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Você consegue 1 milhão de inscritos e aí o que você faz? Você fica 1 milhão de anos contando esse 1 milhão. Aí você morre e pronto. Você fez seu plano de vida. Acabou a vida. Então isso significa... Porque quando ele fizer a tatu, não vai ter mais Eu Fico Louco. Porque ele vai morrer contando. Ele vai morrer contando. Esse é um desafio, contar até 1 milhão. No próximo vídeo, então, ele conta até 1 milhão. Vai ser o vídeo só ele contando. Estamos numa discussão do que é 1 milhão. O que é 1 milhão pra você? O que é 1 milhão pra você? Comente aí embaixo, o que é 1 milhão pra você? Eu tô com um cofrinho louco aqui, eu acho. Mas aquele... Eu tava contando aqui que, tipo, quando eu era menor, eu... Quando eu ia tirar sangue, eu falava pra minha mãe que eu queria ver o sangue subindo. Aí eu ia todo machão lá, vamos ver o sangue subindo. Aí botava a agulha no meu braço e eu olhando lá, ah, que o sangue vai subir. Aí o sangue começava a subir, eu via o primeiro tubinho sendo enchido, eu falava, caralho. Eu começava a ficar assim, ó. Desmaiava, sumia, acordava em casa, já deitado. 10 minutinhos. 10 minutos? 1 segundo eu morria. 1 segundo, eu olhava o sangue. Injetou, acabou. Olhava o sangue e desmaiava, juro por Deus. E agora na tatuagem, aquele, sei lá como chama, laserzinho lá, vai... Encostou, morreu. Só que como vocês estão vendo esse vídeo no canal 2, eu tô mostrando como eu realmente sou. No canal 1 eu vou pagar de machão, porque é o especial de 1 milhão. Vou falar, porra, a tatuagem tá ficando da hora. Aqui no canal 2 vocês vão ter uns bastidores de como eu vou realmente votar. Eu quero escrever aqui, ó. Neymar, aqui, ó. Vou dar um close em você. Você tem olhos bonitos, já. As meninas curtem olhos verdes. Ó, Louconas, ele está solteiro. Pronto para meninas. Vamos como vai ficar? Fiquem ligados lá no canal principal. O vídeo de 1 milhão, vocês vão ver a tatuagem completa, o desafio completo e é isso. É nóis.